O governador de Alagoas, Renan Filho, fez oficialmente o lançamento do Programa Estadual de Complementação Alimentar e Nutricional para Gestantes, Nutrizes e Crianças em Situação de Vulnerabilidade Social. O evento aconteceu na Casa do Empreendedor, na Rua São Francisco, no centro de Arapiraca. Durante o lançamento do programa, o governador Renan Filho falou sobre a triplicação do Hospital do Agreste de Arapiraca e de obras de infraestrutura em toda a região. A triplicação já está pronta. Nós fizemos um acordo de procedimentos com o Ministério Público para fazer a seleção. Vamos soltar o edital nos próximos dias. Serão 200 vagas para as pessoas da região que vão trabalhar na unidade de emergência do Agreste, na UE do Agreste. Um equipamento que tem 90% de aceitação das pessoas. Isso é raro em hospital público. Isso demonstra que é bem administrado, é um hospital que funciona e agora vai triplicar leitos. E eu tenho certeza que com esses investimentos e pela capacidade que Arapiraca tem, povo empreendedor, trabalhador, lutador, guerreiro, isso reunidamente vai fazer com que essa região siga crescendo muito, gerando oportunidades, melhorando a vida das pessoas. Arapiraca se transformou numa locomotiva. E essa locomotiva é hoje um dos motores do desenvolvimento de Alagoas. Morgana Tavares, secretária executiva de Assistência Social, fala da importância do programa para mulheres em gestação. As cestas nutricionais são compostas por 14 itens e em 2018 com duas novidades. A primeira é onde crianças de até 6 anos com diagnóstico de desnutrição crônica também irão poder receber as cestas nutricionais até o primeiro trimestre de 2018. E o segundo item também muito importante é a inclusão de alimentos oriundos da agricultura familiar. Rafaela Rodrigues, com 5 meses de gravidez, diz que a cesta nutricional vai garantir mais qualidade de vida e tranquilidade durante a sua gestação. Antes a gente não tinha, né? Agora a gente tem. E vem muita coisa boa. Vem 12 pacotes de leite, vem 6 pacotes de biscoito, 3 sucos diferentes. É muito bom, não tem o que falar. Eu espero, não só eu, como todos que estão aqui, que venha durante até a criança ter 6 meses.